ânimos. Aleluia! Vamos até os 5 minutos. Louvado seja o nome santo e bendito nosso Senhor Jesus Cristo. Cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor. Louvado seja Deus. Gostaria que os irmãos abrissem a vossa Sagrada Escritura no livro de Salmos, de número 118, do versos de número 4 em diante. Louvado seja Deus. Trago saudação para a amada igreja, os amados irmãos, do irmão Wagner e Francisco, que não pôde estar aqui hoje, mas mandou saudação para todos os irmãos aqui que eu conheço. Também trago saudação do seu Carlos, o pai do irmão Jonathan. Trago saudação também do irmão Jonathan para todos os irmãos que estão aqui. Graças a Deus o irmão tem se recuperado, o irmão está em casa, o irmão está conversando. Deus tem feito a obra lá na vida dele, Deus tem feito milagres. E eu creio que foi por intermédio da oração desta igreja que tanto ora, pedindo ao Senhor por misericórdia pela vida daqueles que estão em necessidade. Salmo de número 118, versículo de número 4 em diante. Louvado seja o nome santo do Senhor. Trago saudação também da irmã Márcia para o pastor Josmar Rosa dos Santos. Louvado seja Deus. Salmos de número 118, versículo 4 em diante. Diz-nos assim: aqueles que temem ao Senhor digam: sua benignidade dura para sempre. Na angústia clamei ao Senhor, o Senhor me respondeu e me libertou. O Senhor está comigo, não temerei o que o homem pode fazer. O Senhor está comigo, Ele é meu ajudador. Portanto, verei cumprido meu desejo sobre os que me odeiam. É melhor refugiar-se no Senhor do que confiar nos homens. É melhor refugiar-se no Senhor do que confiar nos nobres. Versículo de número 17 diz assim: não morrerei, mas viverei. Meu Deus. E contarei as obras do Senhor. O Senhor me castigou muito, mas não me entregou à morte. Louvado seja o nome santo do Senhor. Meus queridos e amados irmãos, mediante esta palavra que o Senhor me concedeu ao meu coração para compartilhar com a amada igreja nesta manhã, quero aqui compartilhar com os amados irmãos aquilo a qual o Senhor tem nos proporcionado lá fora e tem nos abençoado. Eu vejo muitas pessoas se dizer que não pôde perseverar nos caminhos do Senhor devido lá fora ser difícil. Mas, todavia, meus amados e queridos irmãos, nosso Senhor Jesus Cristo, quando nos chamou, Ele nos disse que no mundo nós teríamos aflição, mas nele nós teríamos paz. E era para nós ter bom ânimo, para nós não se perturbar o nosso coração, para nós crer em Deus, para nós crer no nosso Senhor Jesus Cristo, porque na casa do nosso Pai há muita morada. O conforto para nossos corações, para a nossa vida, está no Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu vejo muitas pessoas buscar conselho, buscar apoio em várias coisas do mundo, mas verdadeiramente o apoio nosso, o nosso ajudador, o nosso auxílio está no nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Porque todavia o nosso Senhor Jesus Cristo, quando Ele faz uma promessa em nossa vida, Ele é fiel para cumprir as suas promessas em nossa vida. Se eu fosse ficar aqui hoje para dizer tudo aquilo de bênção que o Senhor tem proporcionado na minha vida lá fora, dentro desses poucos dias agora estou lá fora, eu ficaria aqui muitas e muitas horas contando para os amados irmãos. Porque cada coisa que acontece em nossas vidas, em minha vida lá fora, eu vejo a mão do Senhor sobre a minha vida. Porque todavia o Senhor, quando Ele faz uma promessa em nossas vidas, Ele é fiel para cumprir. As mãos dEle estão estendidas sobre a nossa vida para nos ajudar no momento da dificuldade, no momento da beleza. Deus fala conosco: meu filho, esforça e tem meu ânimo, porque eu te ajudo. Da mesma forma, não é diferente na vida de todos que estão aqui, a qual Deus está preparando, a qual Deus também lá fora irá ajudar, lá fora não irá deixar perecer, mas todavia Deus é fiel com a sua promessa, com a sua palavra, para fazer em nossa
vida, muito mais do que imaginamos ou pensamos, porque Deus é longânimo e também é fiel para com a nossa vida. O Senhor nos castigou muito, mas não nos entregou à morte. Mas muitas vezes o castigo a qual nós passamos, muitas vezes foi porque o inimigo nos induziu ao erro. Mas todavia o Senhor permitiu essa situação em nossa vida. Mas só que o inimigo pensou, muitas das vezes até mesmo disse, é que nós estávamos no fundo do poço, que nós não conseguiríamos mais por estar dentro de uma prisão, por estar dentro de um cárcere. Mas todavia foi aqui que Deus escolheu este lugar e separou para que pudesse preparar homens aqui para sair daqui e fazer a diferença, para que o nome do Senhor seja glorificado e exaltado lá fora. E assim eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Aleluia! Quantos podem glorificar o nome do Senhor? Aleluia! Vamos, Aguinaldo, 5 minutos, vamos lá.